Salve, salve, galera do YouTube, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo no canal. Tô aqui no NTO Focus, galera, atualizando como tá o servidor para vocês, certo? O server tava bem lotadinho, mano, ainda tá tendo um PVPzinho da hora, mas antes tava tendo bem mais PVP, tá ligado? Tá pra chegar uns update novo aí, muita coisa nova, e a galera tá esperando chegar pra poder brotar com tudo no game, tá ligado? Mas pode ver que tá tendo uma galerinha, ó, o xizinho andando aqui, tá ligado? Tô gravando 4:17, tem dois caras aqui no DP, tem um ali na parte de cima também, tá ligado? O xizinho aqui que leva, level 541 da guild de King Family, tá ligado? Então o jogo tá movimentadozinho, tá bem daorinha, tá ligado? Deixa eu... Será que essa formação inicial do Sony? Não, acho que isso aqui é... Ó, o Hashirama tá 1, tá ligado? Vamos dar uma upadinha aqui. Só pra mudar essa transformação aqui, antes de eu falar sobre o jogo, tá ligado? Que o server, galera, tá pra chegar muita novidade no jogo, cara. Muita coisa nova mesmo no jogo. Tá pra chegar um sistema de trade points, tá ligado? Creio eu que seja, tipo, como é o nome? Aqueles NPC que você pode fazer transferência de pontos, tá ligado? Podemos estar comprando esse sistema pro servidor também. Vai fortalecer muito no comércio do servidor, né? Vai ter também sistema de mostrar os frags, tipo assim, no site, tá ligado? No game, tem um comando do ranking de frags, tá ligado? Pra você saber quantos frags sua conta tem, tá ligado? Vai estar chegando novas reality base, tá ligado? E fora isso, vai chegar várias coisas novas também no jogo, tá ligado? Podemos estar investindo bem no servidor. Dá pra chegar uma novidade bem da hora pro server em si, mano. Tá? E PVP, cara. Os caras falaram que tava tendo PVP um atrás do outro, mano. E a guilda que tava fazendo aquele PVP bruto tá aqui ainda, tá ligado? Então se você tem um timezinho, quer brotar no NTL pra fazer aquela treta assim, insana, cara. Fica aí a recomendação do NTL Fox, mano. Top level. Cadê? Skills. Olha aí, cadê a barra de skills aqui pra eu ver? Será que mudou? Acho que mudou, hein? Não tô achando aqui. Cadê? Opa lá. Ah. Level 28. Estranho. Cadê a barra de skills aqui? Não sei onde ela tá não. Ah. Aqui. Então, foca. Eu não tinha visto a raposa aqui, mano. Cadê? Pre-info, né? Aqui, ó. Tô level 29. Vamos descer lá pro sul aqui da cidade. Pra dar uma exploradinha na city, né? Vamos descer aqui. Certo? Cria o Sassorizinho, galera, pra dar aquela brincadinha. Sassorizinho é príncipe, você cria lá pelo site, tá ligado? Eu tô numa vibe ultimamente, se for jogar um NTO, eu queria jogar com Sassori, cara. Eu achei ele um personagem bem da hora. Resolvi criar aqui ele aqui pra ver. Né? Achar a história do Sassori bem top. Olha o X-Suizado lá, acho que tá caçando alguém pra matar. Ó. E quando você é da guild dominante, fica aparecendo top guild. Quando ele andou ali, deu pra ver. Deixa eu falar aqui, Jutsus. Vamos ver se já tem algum ataque. Level 30 já. Tanto o Big Shuriken aqui. Vamos utilizar ele mesmo aqui. Pra facilitar esse up. Vamos colocar o Water Zone aqui. Não tá com ataque polo. Agora vai facilitar mais ainda o up. Vamos clicar aqui no main. Ó, passou outro cara ali. Acho que era um Boruto, hein? Ó. Falei o quê? O jogo tá movimentado, cara. Tem PVP no jogo. Se é os caras caçando já, velho. Treta ou fazendo quest, alguma coisa assim. O jogo tá bem movimentado, cara. Vale a pena muito, velho, conhecer o game, tá ligado? E também, velho, você tá querendo um servidorzinho pra jogar aí, um NTOzinho, pra jogar aqui nesse final de ano, né? Último ano do mês. Pra encerrar o 2023, cara. Fica a recomendação aí do NTO Fox. Vamos terminar de pegar aqui os 50. Pode ver que o XP, eu tô notando que deu uma dificultada. Tá? O XP deu uma dificultada. Isso é bom, que vai favorecer mais o PVP. Porque, tipo, o cara vai, bota pra upar. Aí vai pelego, perde 20 levels, bota na cave e meia horinha recuperou, tá ligado? Você não dá ânimo de matar o cara. A não ser que seja só pelo PVP mesmo, mas não dá aquele ânimozão não. Tá ligado? Vamos subir aqui essa escada. Vamos lá. Galera, eu vou estar fazendo um vídeo hoje, às tarde, tá no canal lá para as 8 horas, 9 horas, que é sobre uma custom, tá? Que é a custom no Tree. Se você nunca chegou a conhecer essa custom, nunca ouviu falar sobre. Te indico, cara, pra você assistir esse vídeo. É uma custom muito completa, tá ligado? Vai estar no canal aí pelas 9. Hoje ainda sai, tá ligado? Hoje ainda sai o vídeo. Eu tô gravando esse vídeo aqui 4 horas. Aí eu já gravei já o da custom até. Só que eu vou editar e postar esse aqui primeiro. E depois é que eu vou postar o da custom. Eu indico bastante que vocês vão lá, tá ligado? Se você quer ter aquela vantagenzinha no PVPzinho e pá, tá ligado? Fica a recomendaçãozinha da custom, que ela é bem da hora, assim. Vai ajudar muito você no PVP, cara. O que a maioria usa, tá ligado? Essa custom, a maioria usa. Tá ligado? E você não usa, cara. Você fica numa desvantagem surreal, tá ligado? Em questão de jump,
combo mais rápido, tá ligado? Subir escada e pá, ficar dando aquele. Vai dar xalá pra subir a escada no meio do duro e você não consegue subir a escada, não consegue abrir uma porta. Vai ajudar bastante vocês, cara. E pra criar time spell também. Pra quem não manja nada do OTC, cara, que é o melhor curso atualmente, tá? E pra quem manja do OTC também, é uma das melhores custom do mercado de custom, assim, tá ligado? Vamos terminar de matar aqui os mobzinhos aqui. Upar os 50 pra ver a primeira transformação do Sasori. E ver se também a gente consegue liberar outro ataque, né, mano? Outro ataquezinho pro Sasori. O Chojizão ali, ó. O Nico Gorducho. Cara, cria boneco pra caramba. E pelo visto, os bonecos free são da hora. Que é muito boneco free que a gente tem criado aqui, passando aqui pelo mapa. Esse Bandit aqui, ó. Chojizão caiu pra cá, gente. Aí complica, Chojizão. Se tivesse PVP liberado, nós já estaria na mão aqui já. Deixa eu dar subir ali. Deixa eu ver aqui. Shuriken Kogek. Level 50. Então vamos ter que upar o level 50. Libera outro ataque. E fora a transformação, que a gente quer ver a nova transformação de Sasori level 50, né? Vou matar esses bandits aqui. É porque tem um Kakashi na cave que eu ia upar, cara. Complicou muito. Tá na cave que a pessoa pega level 100. Tem outras, tá ligado? Mas eu tô com preguiça de procurar aqui. E já é a rotina de up, chega ali, bota de cave ali, pega level 100 de boa, tá ligado? Vamos descer aqui. E o jogo, cara, tá com uma movimentação da hora, tá? De exclamação online aqui, ó. Abri aqui a barra, ó. 163 caras online, mano. Então, se você quer um server movimentado pra jogar esse final de ano, server de Intel, cara, fica aqui a recomendação do Intel Fox. Eu vou tentar entrar ali na cave. Falta um level, cara. Não é possível que eu não consiga matar pra upar um level aqui, não. Esse Kakashi deve estar level alto já, velho. Deixa eu ver aqui o Battle. Ó. Mata ali o mob. Level 241. Filha da puta, mano. Muito filha da puta, né? Ele não tem necessidade nenhuma de estar nessa cave aqui mais, mano. Tem cave pra caramba do lado ali. E o filho da égua tá upando aí. Foda. Prêmio aqui o level 50. Eita, vou tomar um multa de gostoso. Tomei um multa de 4 segundos. Vamos dar aqui uma exclamação saga 1. Essa é a primeira transformaçãozinha do Sasori. O Sasori é muito foda, velho. Muito bonitinho a transformação dele. Vou matar mais uns bandidos aqui e vamos lá pro DP agora. O gamer, galera, se eu não me engano, ele conta com um sistema de trainer off também. Tá? Então se você tem aquela dificuldade de deixar o PC ligado e pá. Não tem VPS para colocar o PC lá 24 horas farmando e pá. Se você quiser um VPS também, o link tá aí na descrição. Mas caso você não tenha VPS, pá, tá ligado? Você pode pegar e deixar treinando, tá ligado? Só de exit. Chegou da exit no trainer, vai continuar treinando sua skill de arma, mano. Isso é muito foda. Tá ligado? Não vai treinar o Mask Level, tá? Mas a skill de arma você continua treinando. Os trainers ficam aqui ao lado, ó. Vou colocar até Power Down aqui, ó. Ó, uma Sara dali. Muito cara jogando, cara. O jogo tá movimentado. Muita pessoa andando assim, tá ligado? Muito player andando pelo mapa. Isso é bom, tá ligado? Tem cara que fala tipo, ah, o jogo tá animado, tem que ter cara no DP e pá. Mas como vocês viram, tem muito cara no DP e muito cara movimentando assim dentro do jogo, né? Fazendo missões, eu acho que indo fazer quest, PVP, não sei ao certo. Aqui, ó. Tá ligado? Isso é tudo humano treinando, mano. Ó, aqui tá com o PC ligado. Ali também, ali, ó. Mas muito cara também deixa treinando assim, ó. Aqui tá com o PC ligado. Ó, tá ligado? Chegou aqui no trainer, tem que arrumar um espaço vazio. Você dá exit, certo? Tira a arminha, bota a arminha na bag, aqui, ó. Um exemplo, aqui tá vazio. Chega aqui, ó. Deixa aqui treinando. Tá ligado? Só tirar a arminha aqui e dá exit no jogo, caso você vai desligar o PC, vai continuar treinando. Não indico você colocar aqui, ó. Aqui eu não indico, não. Dá pra empurrar aqui, se não me engano. Cadê? Deixa eu ver se dá pra empurrar. Deixa eu pausar ali o ataque. Não dá pra empurrar, ó. Da hora. Antes dava pra empurrar, hoje não dá mais não. Não dá pra empurrar, muito bom. O treino de defesa aqui, se não me engano, dava também. Ó, aqui treina defesa, mano. Ó, aqui treina defesa. Dá pra chegar aqui e empurrar, ó. Hoje em dia não dá mais, ó. Facilitou mais ainda pra você treinar. Facilitou mais ainda, que é só deixar treinando aqui, ó. Vai treinar speed, vai treinar distância, esboard, o que você quiser treinar, vai treinar. Muito bom. Certo? Pra quem não tem condição de estar deixando o PC ligado porque consome muita energia, e como eu falei, não tem VPS, é uma boa, tá ligado?
Vai dormir, deixa um, dois char treinando assim, chega um char novo, você quer colocar um char VIP novo em cima, vai dar jogo personagem VIP em cima, outro taxizinho andando pelo server. Taxizinho é VIP. Tem um shop do game, ó. Occasions, Aikado, Tsunade, Hiruzen, Tobirama, Kaguya, né? Também viu vários bonecos VIP andando pelo server, no PO. Boruto, Omoshiki, Ouimbra, Sarada, Shin, Meiterumi. Muito personagem VIP upando no servidor, tá ligado? Isso aí é um sinal positivo que os caras estão investindo no game, mano. Os preços, tá ligado? Aí sobra a verba pro ADM investir ainda mais no servidor. Tem um sistemazinho de boost de XP aqui, ó. Dual Slayer Kage ganhando boost de XP. O Gama Bunta, né? Gama Kill Sword Master ganhando boost de XP, tá ligado? NPCzinho de Braz, mas acho que tem um comando de Braz aqui também, ó. Exclamação Braz. Não tem um grana suficiente, é claro. Tô com 10 gold só. Mas basicamente, galera, esse é o vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no canal. Tamo junto, vai fortalecer muito. E até o próximo vídeo. Link do game na descrição. Valeu, falou e fui.